Começou. Bom dia, amigos reparadores. Estou com esse HB20 aqui. O cliente veio reclamando que estava com uma batida no motor e comecei a desmontar para analisar. E a maioria dos vídeos que tem no YouTube é falando que é o tensor da corrente, mas não é. Vou mostrar aqui para vocês o defeito. Folga na saída do pistão do quarto. Vou levantar aqui o 2 e o 3. Agora vou para o primeiro. O primeiro não tem folga. Estou com folga em três camisas. Aqui normal. Então isso aqui é para ajudar os amigos que pegam esse problema com esse HB20 1.616 2015. Analisar, não trocar peça sem ter certeza. Um abraço a todos.